umas 3 ou 4 semanas sobre o dia em que eu fui surpreender a Liliana, uma jovem mãe com 5 filhos. E eles estão todos aqui. Mais o respectivo marido, penso eu. É o marido. Muito bem. Olá. Olá, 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 olá. Estamos à porta da Liliana. Ela que tem 35 anos, já tem 5 filhos, e quem nos escreve a carta é o filho António, o mais velho de 5 irmãos. Desta vez vamos tentar surpreendê-la em casa, ela que precisa de implantes dentários. Vai ser a contemplada desta vez com a iniciativa Portugal a Sorrir. Vamos lá dar sorrisos a mais uma contemplada. Acho que é o segundo esquerdo. Boa tarde. É a Liliana. Sim. Eu sou o Manuel Luís Gosta. Já reparei nisso. Olha cá. Olha cá. Que sorte. É uma colega nossa, da produção. Não se preocupe. Então, Liliana. Presente. Presente e bem presente. E ainda bem, porque eu estava a ver que não a encontraria aqui. Nós recebemos o António. Sim. Que idade tem o António? Fez 16 a semana passada. Mas você tem 5 filhos? Tenho. Não é? Sim. Portanto, e começou a trabalhar muito cedinho? Um bocadinho. Daí aqui aos 13, 14 anos. Sim. Esta vida tem sido uma vida dura, de luta. Sim, tem sido uma vida. Tem sido uma vida? Tem sido uma vida. Mas tem valido a pena? Com 5 filhos eu acho que sim, Manuel. Claro. Mas eles são a sua alegria maior? Sem dúvida. Bem, esta carta... Única. Esta carta é uma carta maravilhosa, com muitas páginas. A sua vida está aqui toda contada. E eu trago-lhe uma boa notícia, que eu estou a olhar para si e estou a ver que não tem dentes nenhuns. Não. E porquê que isto aconteceu? Sistema nervoso, gravidez, segundo dizem, excessivas, muito próximas. E esse dente de cima... Fugiram todos. Mas isso resolve-se. É assim, porque estamos aqui à porta? Porque lá dentro está um bocadinho escuro e, portanto, ficamos aqui com alguma claridade. Eu trouxe... Obrigado. E a notícia, portanto, é de que vai ganhar implantes dentários. Portanto, o seu problema de dentição na parte superior fica completamente resolvido. Obrigado. Tem sido muito difícil, por exemplo, quando se apresenta perante as outras pessoas, estar sem dentes na parte de cima? Tem. Mas é uma questão de hábitos. É que, curiosamente, a Liliana é das poucas pessoas que não põe logo assim a mão à frente da boca. Portanto, olhe. Não, porque eu acho que é assim. A olhar para os sorrisos dos meus filhos e eles me dizerem que gostam de mim mesmo assim, o resto é secundário. O resto não tem importância, é? Não, nada tem importância. Pronto, Liliana, mas os seus filhos ainda vão gostar mais de si ainda, porque vai ganhar um sorriso fantástico. Da próxima vez que nos encontrarmos no estúdio, eu nem a vou reconhecer. Está preparada para o que vem por aí? Estou. Há quantos anos é que tem assim a boca? Já há muito? 6 anos. Portanto, já está mais que habituada à imagem que o espelho lhe devolve, não é? Já se cria o hábito, já é uma rotina, já não é... Mas já foi vergonhoso, já foi... constrangedor. Agora, ouve-se. É lógico que se ouve, ainda para mais quando sou a cara de um restaurante. Ah, pois é. Não é? Isso é terrível. Vir à mesa num restaurante. O que é que ouve? O que é que costuma ouvir? Não quero ouvir. Mas diga, não. Que não quero ouvir. Desde velha desventada a monte de coisa. Mas essas pessoas vão ter que engolir as palavras todas. Ah, e agora é que e foi... E muitos deles há alguns bens mais novos que eu. Pois é, mas essas pessoas agora, quando a virem de novo, vão ter que engolir as palavras todas. Eu até acho que não a vão reconhecer e vão dizer assim, mas quem é esta jovem tão gira que nos está a servir à mesa? Obrigada. Liliana, ganhou implantes dentários da Malo Clinic, portanto vai ser mais um sorriso de Portugal. Obrigado. O que é que eu mereço? Dois beijinhos assim muito grandes. Até à próxima. No estúdio, está bem? Beijinhos. E leva os seus filhos, leva o António. Pronto. Chama o António! Aliás, o António está ali. O António é o filho mais velho. Portanto, esse jovem, exatamente. E foi o António quem nos contou tudo por carta, não é? Como é que está a tua mãe agora? Está muito diferente. Muito diferente. Muito diferente e para melhor, não é? Claro. Doutor Paulo Maló, seja bem-vindo. Cá temos um exemplo que eu acho que é flagrante de como uma pessoa pode envelhecer sem ter idade para isso. Estamos a falar de uma jovem mãe de 30 e tal anos que parece ter ali 50 anos ou mais. Este é um caso
A Liliana tem um caso típico que nós trazemos cá, são as pessoas sem dentes e sem osso, com dificuldades de utilizar próteses, mas também tem um defeito congénito, que é hereditário, que é, chama-se proglotismo, ou seja, que o maxilar inferior é maior, é mais comprido que o inferior. É que elas têm o maxilar mais para fora, não é? É, e também, isso, também se consegue corrigir com a também se consegue corrigir. Também se consegue corta-se corrigir. Corta-se o osso, não é? Exatamente. No caso dela, o facto de não ter dentes em cima torna isto muito mais expressivo, esta grande diferença quase que... Porque já é que voou, não é, digamos assim, na imagem popular? Já é mais inferior, já é mais para trás, pois. Com dentes. Sem dentes ainda é tão mais para trás que dá este aspecto, digamos, realmente muito, muito forte, não é? De uma pessoa sem dentes. Mas ela parece forte, porque parece uma mulher que tem aqui na família a sua âncora, a ponto de não se preocupar muito com aquilo que ela chega a dizer que se os filhos gostam dela, isso é suficiente para ela. Não? Esta senhora, aliás, todas as pessoas que nós trazemos cá são pessoas que mentalmente, emocionalmente, são super fortes. Por isso é que nós temos de ter essa atenção. Esta pessoa é uma pessoa que é super forte emocionalmente e deu tudo aos filhos, ao ponto de praticamente esquecer-se do que ela. O que é que ela mostra no espelho, porque os filhos, a família dela, os filhos, o marido, a família, é mais importante do que ela própria. E então acho que devemos fazer qualquer coisa para ajudá-la. E aquele argumento que ela escutou várias vezes de que com as sucessivas gravidezes, porque é uma mãe jovem com 5 filhos, os dentes vão se deteriorando. Nós, de vez em quando, falamos disto assim. Isto tem razão de ser? Não. Existem muitas coisas que são falsas, que se dizem, não é? E não é só na área da cosmética que vocês tiveram aqui, não é? 90% da cosmética é falsa, mas este tipo de situação também é falso. A gravidez não faz nada aos dentes. Os dentes não é como os ossos do corpo em que se pode pôr cálcio ou tirar cálcio. Os dentes, uma vez formados, não se pode tirar nada, a não ser com a broca. O que acontece é que durante a gravidez há um desarranjo hormonal ou um rearranjo hormonal, uhum. E isso pode levar a que as gengivas ficam mais frágeis, pois. E façam mais cáries. Portanto, os dentes são atritos a mais cáries, as gengivas mais frágeis sangram mais, mas o dente em si não sofre nada. Portanto, com os devidos cuidados, lavando os dentes mais... Não há problema nenhum. Muito bem, acompanhamos o dia em que a Liliana entrou na magnífica Maloclínica. E quando vi lá o Manel, senti uma alegria muito grande. Depois fiquei naquela, bem, estão a gozar porque as coisas boas normalmente não me acontecem a mim. E foi muito complicado, foi assim um turbilhão de sentimentos. Foi o medo, foi a alegria, foi isto é para os apanhados que a mim não me acontece, o Manel não pode estar aqui, foi muito giro. E foi o tomar consciência de que talvez me fosse acontecer alguma coisa boa a mim. Dentista, nunca fui muito fã de dentista. Mas é assim, fazer a minha higiene oral completa em casa. E nunca tive uma dor de dentes, só começou mesmo a ter dor de dentes na gravidez do meu avô. Durante a gravidez ainda fui várias vezes ao médico, uma delas às urgências, que grávida e bem grávida receitaram-me com a amoxil para tomar. Depois, entretanto, ainda frequentei um dentista conhecido do meu marido, que tinha lá arranjado os dentes, mas dei-me mal e então... Fiquei com pânico a dentistas e nunca mais lá voltei. Eu posso lhe dizer que preferia ter mais 5 filhos seguidos e voltar àquela cadeira daquele dentista. Mudou, porque é assim, é lógico, não brinco e não falo e não rio como fazia antes. Com o tempo fui-me habituando, é lógico que se calhar há 2 anos brincava menos do que aquilo que brinco agora. Ou ria menos, ou teria mais vergonha agora. É lógico que há sempre aqueles comentários que nos doem. Mas pronto, a ignorância é deles, o amor é meu, por isso. É lógico que é complicado nós olharmos para fotografias e vermos o que era e vermos o que estamos. Mas lida-se bem. Ou não.
chega ao trabalho. Foi complicado porque as piores cenas que eu tenho foi num restaurante que acabou por fechar agora aqui há pouco tempo. Que é muito triste nós olharmos e estarmos a trabalhar e sermos julgadas por a nossa imagem, sermos insultadas. Porque assim os meus dentes não mostram aquilo que eu sou. O mais simpático, velha desdentada. O resto leva o seu tempo a encaixar. Leva o seu tempo a encaixar. Mas pronto, lá está. Quando se tem 5 crianças com idade entre os 16 e os 6 anos, e todos eles vêm dizendo o comentário que a minha filha deixou no Face: mãe, podes ficar assim 10 ou 15% mais bonita, mas tu já és linda. Nós acabamos por aprender a lidar com isso. Isso vai um bocado também das nossas prioridades. A minha prioridade foi ser mãe. É lógico que eu e o meu marido teremos que ficar para trás. Há uma degradação muito grande dos dentes, mas tem algumas raízes infectadas, que ainda é, muitas vezes é pior do que não ter. Tem uma grande perda óssea anterior, portanto, na parte por baixo do nariz, que para nós é grave. Preferimos sempre que as pessoas não tenham o osso atrás, mas que tenham à frente. Geralmente, a técnica que nós desenvolvemos implica ter 2 implantes à frente e 2 implantes atrás. Tal como se fosse uma cadeira, 2 pés à frente, 2 pés atrás, para ser estável. Neste caso, se nós não tivermos o suficiente à frente, não conseguimos estabilizar bem a parte superior. A Lina sabe que tem o queixo mais avançado. Sim. Quando era miúda, tinha os dentes trocados, os dentes de baixo estavam lá à frente. Sim. Pois. Geralmente, isto resolve-se com uma cirurgia chamada ortognática, que é cortar os maxilares e mexer nos maxilares. Como nós vamos fazer este tratamento? Nós vamos corrigir sem ter que fazer cirurgia ortognática. Ou seja, esta cirurgia que vamos fazer tem duplo objetivo. Um, dar-lhe os dentinhos e o segundo, corrigir o maxilar. Está bem? Vai mudar muita coisa. Mais dentro de mim do que aquilo que, que posso mostrar. Mas as pessoas que lidam comigo diariamente, se calhar vão ver. Por exemplo, eu não vou estar tão irritada porque não posso brincar, não posso rir. Porque as pessoas apontam sempre o dedo, julgam sempre. Por isso, principalmente para as pessoas que estão comigo, vai ser bom. Eu estou mesmo muito feliz, mesmo. Estamos de volta. Se havia o problema da perda óssea justamente aqui na zona frontal, como é que solucionou o caso? Nós aqui tivemos que usar uns implantes específicos com uma inclinação mais acentuada. Só que eles vêm até cá atrás. E vêm até a parte de trás dos olhos, sim. Uhum. Então vamos receber a... Vamos ver o antes. Há uma mulher que já não existe. Então vá lá. Vamos à primeira. Existia. À primeira Liliana, aquela que eu surpreendi. Cá está. A Liliana era assim antes de entrar na Maló Clinic. E agora... Aí vem a mulher que não conhecemos, mas que é a Liliana. A Liliana! Aí vem ela! A mulher de 30 anos agora! É, maravilhosa! Eu não a conhecia! Bem-vinda, Liliana. Obrigada. Maravilhosa. Sente-se ali ao lado do doutor. Obrigada. Pá, vamos lá ver o antes. Eu gosto tanto desta imagem do antes e do depois. Não vejam o antes. Não, é só para perceber que há uma mulher antes que já foi à vida e que temos agora uma nova Liliana com um sorriso maravilhoso. Ai. Olha. E a Liliana há pouco dizia na reportagem que foi feita no dia da intervenção cirúrgica na Maló Clinic que ia mudar, mas ia mudar sobretudo por dentro. O que é que já mudou por dentro? Por dentro, o que muda é a alegria de viver, é a vontade de brincar, é o não ter que me esconder. É, por exemplo, poder ir ao jantar do trabalho do meu marido sem vergonha. Poder saber que posso ir à escola do meu filho e não ter que me esconder com medo dele ser apontado pelos colegas. Porque evitava de andar com quem eu amo, os meus filhos, embora eles me aceitassem,
talvez pelos amigos deles não fosse tão bem aceite. Isso muda e é lógico que se nós... Agora até tem vontade é de lá ir. Agora é cutucar onça com vara curta, agora é... Olha, agora estou em bom. Teve que fazer algum tipo de exercício, porque a sua fala tem que necessariamente... Porque há toda uma habituação, a língua anda ali solta na boca e agora tem que também se acomodar nos dentes, entre os dentes. Teve que fazer aí algum exercício para que, de dicção, não, fala? Tive que brincar muito com os meus filhos, rir com eles, foi a única coisa. A única coisa que eu fiz foi só rir e brincar com os meus filhos, com o meu marido. Mas já se lembra um bocadinho mais de si, Liliana? É porque agora sim. Os filhos são seus, mas não são só seus. E a vida, a sua, é só sua. E os filhos também são só meus. Marido, desculpa. E eles ficarão muito bem se a mãe estiver bem. Agora estão melhor. Estão melhor. Agora sei que estão melhor. E a dicção está perfeita. Não, nem toda a gente... Estes casos em que nós... Profunda, é uma alteração profunda. Muitas pessoas, e quanto mais velho for a pessoa, quanto mais idade tiver a pessoa, mais dificuldade tem na adaptação de um novo espaço. Porque a língua é um músculo, damos-lhe um espaço, de repente retiramos aquele espaço ou alteramos e tem dificuldade na dicção. As pessoas como vocês que falam muito, são atletas da língua. Ai, essas somos têm... atletas da língua, a partir de hoje é esta que eu vou usar. Claro, vocês são atletas da língua, vocês adaptam-se a tudo, claro. Porque falam muito. Quanto menos as pessoas falarem e quanto mais idosos forem, menor tem essa capacidade de adaptação. Portanto, o equilíbrio neuromuscular, uma pessoa mais idosa tem dificuldade em mastigar chiclete e correr ao mesmo tempo, pode tropeçar ao morder da língua. Portanto, essas coisas mudam. Dr. Paulo Maló, muito obrigado. Até à próxima. Há sempre um próximo Sorriso de Portugal para lhe mostrar aqui no programa. Já sabe, se quiser candidatar, nós estamos a dar 24 sorrisos por ano, não é? Portanto, portugalasorrir@hotmail.com. Hoje foi a da Liliana. Parabéns, Liliana. Parabéns à Maló Clínica, toda a equipa do Dr. Paulo Maló. Em Lisboa, no Porto e em Vila Moura.